Oi, pessoal! Então, eu vim gravar um negócio que faz mó tempão que eu não gravo. E é uma coisa que eu amo fazer. O que será que é? O que será que é? Todo mundo já sabe porque tá escrito aqui embaixo. Comida. Comida japonesa. E eu passeando assim encontrei uma fruta chamada romã. Eu nunca comi. Então ela está aqui. Eu já cortei, gente. Por quê? Porque a pessoa aqui é desastrada, né? Sabe como que ela é. Ó. Gente, ela é muito linda. Quer ver? Eu vou mostrar metade dela pra vocês. E eu vou experimentar com vocês, porque sabe como é a pessoa, né? Ó, olha que luxo. E é muito grande. E muito cheirosa. Vamos comer. Então, bora comer. Chega de papo, né? Já falei até demais. Pra uma pessoa que quer comida. Gente, eu não sei como comer isso, não. Olha. Tem uns negócios que me incomoda dentro dela. Mas tem gosto bom. Meu Deus, explodiu. Tô tentando identificar o gosto. Será que tá doce? Gente, olha o negócio estranho. Mas é gostoso. O cara disse que não sei, tem quantas vitaminas isso. Não lembro, ele fala um monte. É bom pra não sei o que, não sei o que. Bom pra que nem problema não sei o que. Eu não fiquei pressionada, gente, porque eu queria saber de comer. Ah, gente, antes que eu esqueça. Todas essas comprinhas eu fiz no mercado municipal. Daqui da minha cidade. Gente, é gostoso ficar briscando esse negócio. É bom. É bom. Romã, compre. Experimente. Ó, já comi todo aquele pedacinho. Sua baba. Não sei como come, mas comi de um jeito diferente, eu acho. Comi o que eu consegui tirar, na verdade. Gente, uma coisa que eu tenho que fazer desafio pra comer. Parece que fica mais gostoso. Eu tava conversando, antes de experimentar os doces japoneses, eu tava conversando com meu pai. Um dia que me deu na telha. Só deixa eu passar o Natal e Ano Novo, essas coisas, essas datas comemorativas. Eu vou nesse mercado municipal porque é só fruta estrangeira, nada é brasileira. Essa veio dos Estados Unidos. E eu vou comprar tudo que eu nunca comi. Que nem eu comi a romã agora. Tem fruta lá que... Tem a fruta do suco do Chaves, que é tamarindo, é a fruta. Gente, eu fiquei com uma vontade de comer aquele negócio. E eu vou comprar. Daí eu vou fazer um vídeo só comendo frutas que eu nunca comi na minha vida. Ignore minha unha, tá? Agora, chega a melhor parte. Eu comprei pouca coisa porque a pessoa aqui tá sem grana. E olha o que eu achei no meio da rua, gente. É, eu achei. A gente passa por um campo de tênis. Daí sempre eles deixam jogado algumas assim. Decotei uma. Então vamos experimentar. Eu vou mostrar e vou experimentando, beleza? Jesus. Eu vou começar pelo que eu tô mais, assim, curiosa. Que no caso seria isso daqui. Essa bala que assovia aqui. Vocês não, será que consegue ver? E vem um presentinho ainda embaixo. Foi R$7. É, foi caro, né? Tá caro, né? Então vamos comer que eu ganho mais. Como se eu abro essa bodega. Como que abre? Se eu conseguir abrir, eu como. Ah, japonesa. Ai, que cheiro maravilhoso. Essa daqui é de iogurte, mas tem de soda e tem de... Ai, como que é o nome? Morango. Gente, eu vou assoviar. A pessoa aqui é doida, né?
Gente, olha aqui que lindo. Ai, que cheiro. Ai, que cheiro bom. Cheiro bom. Eu gosto de cheirar as coisas. Vamos lá. Ai, que delícia. É meio azedinho. Aí você começa a morder ela. Olha a sensação dela. Azedinho, tá? Eu tô curiosa pra ver o que tem nessa caixinha, gente. Eu vou abrir com vocês. Vamos ver. Como fala todo chinês, japonês, sabe Deus o quê? Eu não vou ler. Eu vou ver. Que isso? Ai, que bonitinho. Vem uma estátua, ó. Uma estátua. Uma estátua de algum bicho. Que é esse? Não sei que bicho que é esse. Porque aqui tá falando tudo chinês, japonês, sabe Deus o quê? Até a caixinha tem... Ui, a caixinha tem cheiro ruim. Eu ia falar que a caixinha tem cheiro gostoso. Mas então, vou comer mais um, né? Porque a pessoa aqui, ela não consegue comer um. Vem, um, dois, três, quatro, oito negocinhos e mais um brinde. Parei. Ó, olha que mostra que dá pra assoviar. Ó. E tem em português, tá? A tradução. Não sei de ponta cabeça. Acho bem mais. Meia azedo. Essa. Aí... A bebida vai ficar por último. Eu vi isso daqui por R$5. Eu olhei, que é isso? Tem uma cara muito boa. E é rosa, né? É rosa, tudo que é rosa é gostoso. Eu acho. É tudo que é rosa é gostoso. E é isso aqui, ó. Deixa eu ver em português, calma aí. Biscoito com canchô. Canchô! E é de chocolate. Chocolate, chocolate, como abrir? Já achei. Se eu conseguir abrir, se eu conseguir abrir, consegui. Será que é o mesmo esquema do cogumelo? É. Mesmo esquema. Ai, que cheiro maravilhoso. Ai, que cheiro bom. Ai, que bonitinho. Tem desenhos. Desenhos. Ó, essa aqui é uma mãozinha. Calma aí. É um monte de bolinha assim. Ó, uma mãozinha. Vamos ver outra. Vamos ver outra, porque a gorda quer... Ah, outra mãozinha? Por favor, né? Eu não quero você também. Você se quebrou inteiro. Ah, é um chapéu. Ai, um chapéu. Um chapéu. Tá, vou experimentar que é a parte melhor da vida, né? Tá, eu vou mostrar pra vocês. Tem chocolate dentro. Muito bom. Esse é japonês. Vamos ver? Confirmar? Não, mas é japonês. Eu comprei uma coisa da China só. Vamos comer mais um? Vamos. Gente, não é que nem as bolachas daqui que a gente procura o recheio. Olha o recheio. Tem recheio esse negócio. Você sente o chocolate. Bom. Tá. Se controle. Agora, eu vou comer um... Vamos continuar na linha do Japão, né? Vamos ser educado. Que eu paguei R$7,50. E todo mundo fala que é gostoso, é gostoso. Esse negócio aqui, ó. Que seria sei lá o quê. Um sei lá o quê.
Que não tem português. Ah, tem português aqui. Gelatina sabor pêssego. Vai ser esse mesmo. Vem um canudinho. Só que tem uns pedaços de alguma coisa dentro, gente. Eu não sei o que que é. Parece catarro. Tá vendo os pedacinhos? Muito louco. Então, tem pedacinho. Vamos abrir o canudo, senão a gente vai fazer merda. Acho interessante isso, cara. Olha, vem pronto já. Ah, é pra furar, filha burra. Ó, ele vem com a pontinha já pronta pra furar. Mas se eu furar, vai dar merda. Entrou pra dentro. Ah, não. Ah, eu não vou furar, tenho medo. Vai que eu não gosto, daí tem que ficar aberto esse negócio, né? Preciso de um homem, por favor. Caralho, velho. Na verdade, tem dois canudos aqui. Olha como eles são espertos. Cresce o canudo, ó. Canudo. Já esqueci de abrir o negócio, ó. Vou fazer uma mágica. Tanã! Tanã! Tonga. Jesus! Eu queria abrir tudo. Aê! Gente, eu não consegui virar. Mas pelo menos dentro. Mas vem até a... Ó, olha aqui, ó. Vem até a boca dele. Dá pra tomar, né? O gosto é bom. Eu tô com medo com esse negocinho. Ó, oh, tomei 3 vezes, pra ter certeza, eu vou tomar a quarta. Que gosto tem essa bruna? Que é isso? Ah, gente, só o caldinho de cima aqui, ó. Tem gosto de pêssego. A gelatina em si não tem gosto de nada. E essa bolinha aqui, ó. Pesquei. Essa bolinha que tá aqui dentro, ó. Tá vendo? Ela também não tem gosto de nada. R$7 perdido. Tem gosto de não. Tem gosto docinho. Não é. É. Não compraria de novo. Chama elas vão. Eu vou mostrar um que eu já comi. Só que eu comi o do Japão. Agora nós vamos comer o da China. Disseram que da mulher diz que tem diferença no sabor. Então a gente vai ver. Ó. É os koala. Todo mundo já conhece os koala tem fama. E é muito bom. Vamos ver se o da China é mesmo do que o do Japão. Hoje eu resolvi gastar o olho da cara. Mentira, não gastei tanto assim, não. Ai, que bonitinho! Como você é fofinho. Eu acho que eu fiz merda. Em todo caso, eu venho aqui. Gente, por que eu tô me batendo pra abrir isso? Eu já abri uma vez. Uma vez. Pronto. Abriu. O pacote também é fofo. Ah. Oh, que fofo. Tem um monte de coalinho. Olha vocês. Ai, ai. Essa vida de gorda não é fácil. Tá, parei. Ai, que cheiro maravilhoso. Oh! É koala. Que é o koala? Olha que koala mais lindo. Gente, ó, vai chover, gente. Vai cair um temporal bonito. Olha só. Ai, que lindo. Qual a melhor coisa que existe na face da serra?
Tá, eu corto ao meio pra vocês verem. Ó. Coalinha! Gente, olha o recheio disso. Muito bom. O koala, eu paguei 7,50. Gente, uma coisa saborosa. Agora, nós vamos no último. No último! Que eu vou roubar o canudo do outro lá pra mim tomar. É o refrigerante mais famoso que tem nos States, em todos os lugares, que todo mundo fala que é o melhor Guaraná. E eu vou experimentar. E eu não vou jogar lata fora, gente. Eu não tô com dó. Eu sei que eu tava. Nossa, molhou toda a minha coberta, gente. Foda-se, né? Foda-se. Eu estava com canudo até pouco tempo atrás. Ah, tá aqui. Então, nós vamos, ó. Guaraná Jesus, que todo mundo fala, gente, dizem que é muito bom. E eu olhei assim, R$ 10. É esse mesmo que eu vou levar. A temoia. Não. Por que que eu tô com a temoia na cabeça? A Romã, a gente pagou R$ 20 a unidade. É refri, né? O canudo do outro a gente usa nesse. E vamos lá. Gente, sei lá que gosto que tem, mas é muito bom. É sabor de infância, é muito bom. Ó, é rosinho o líquido, ó. Se quente, eu gostei, quem dirá gelado, né? Delícia, gente. Realmente indicação boa. Tá, vamos. Agora eu vou falar os preferidos. E o que eu menos não gostei. A fruta não preciso falar que eu amei, né? É uma fruta diferente. O que eu menos gostei foi este. Não compro de novo nem ferrando. E o que eu mais gostei, além do refri, foi isso aqui. Foi muito divertido brincar com isso. A bala assovia. Eu vou deixar nas descrições todos os valores que eu comprei, paguei, cada um. Arrotei, que porca. Se vocês quiserem mais vídeo assim, eu acho que não vai ter. Só se me mandarem as coisas, porque aqui tudo que tinha, eu acho que eu já comi. Tudo que tinha na loja eu já comi, eu já experimentei. Ah, não, tem as balinhas do Harry Potter, mas a balinha do Harry Potter é muito caro, gente. Eu fui ver o preço. Na loja que eu comprei essas coisas, tava R$ 32. Uma caixinha desse tamanho que vinha 15 balinhas com sabores sortidos. E na outra lojinha que eu sempre compro, que é o Shizu, tava 20. Não. Ah, é do lado do Shizu. É, tava 28. Eu falei que era um absurdo pagar. Com R$ 35 eu comprei tudo isso. Menos a Romã. Daí eu não quis pagar. Só falta a balinha do Harry Potter. Se alguém quiser me mandar, fique à vontade. Eu não negarei. Só falta. Eu tomo refri, fico assim agora. O dia inteiro. É tudo. Então é isso. Vou continuar aqui tomando meu Jesus. Se gostou, deixe seu joinha. Não se esquece de se inscrever no canal, mandar pergunta, o que que vocês querem assistir. Se vocês quiserem mandar comida pra mim experimentar, eu experimento sem problema nenhum. Se quiserem fazer bolo e mandar experimentar, eu experimento, falo o que que vocês querem. E não se esqueça de se inscrever no canal. Não sei se eu falei isso, mas eu de tanto doce eu tô louca. E um beijo no coração de cada um de vocês.